Em alguns textos ele aparece como Oliver, com Y, em outros aparece aqui que nem esse, com M ponto. Não sabe se é um segundo nome, não. No mundo onde a ignorância impera, os profetas do caos e da intolerância têm voz amplificada pelos coretos das praças centrais e pelos matutinos, vespertinos e dominicais, tenho ânsia de ser arrebatado pelas luzes do arco-íris, de ser levado para um mundo onde a beleza da natureza seja realçada pela estética, onde um livro seja utilizado para transmitir saber e emoção através de histórias ou ideias, onde um quadro, uma escultura, nos mostra o que temos de singular e belo, onde o som de uma música nos transporte para um mundo sensorial e primordial, onde nenhuma palavra consiga traduzir o que sentimos, só lágrimas, alegrias, movimentos ritmados com os quais nossos corpos respondem, onde atores, cantores, palhaços, bailarinos sinalizem o quanto somos capazes de sermos, sermos trágicos, dramáticos, engraçados, ridículos, feios, belos. Um novo mundo, uma nova arte que nos transcende e nos arrebate, uma nova forma de compreender o planeta, a vida, no seu mais profundo sentido, o sem sentido, apenas bela, apenas rara. Uau!